dia aí, começando. É, o Manas Bike aqui, eu vim anunciar nosso rolê, hein? Acho que nós vamos dar um rolê agora na terça-feira, lá na trilha lá. E o que acontece? A bike já tá preparada, tá aqui, ó. Valeu, Tiquinho, pelo vídeo. Tamo junto, cara. Você tem a mãe do grau aí. Até o próximo. Valeu pelo vídeo aí, MP. Valeu, galera. Obrigadão mesmo. Se inscreve aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos. Vamos que vamos nessa trajetória aí.